cigarro. Na privada. Uf, a parada toda pegou fogo. Mas nem fudendo. O que tá fazendo aqui? Ei! Esse café é meu, porra! Calma, calma, calma. Relaxem. Primeiro, isso é qualquer coisa, menos café. E segundo, estou aqui porque a diretoria me contratou para rodar um teste de penetração no sistema. Bom trabalho, pessoal. Vocês passaram. Ah, é? Ray, é o Tobias. Ah, é. Está tudo em cima aqui. Bom. Certo, vou falar para eles. Ray, ela quer que eu dê uma olhada nos roteadores também. Ray, me escuta. Nós precisamos conversar. Eu acho que tem alguém me vigiando. Tá. Tá certo, deixa comigo. Valeu, tchau. Esses burocratas, o que fazer? Ei! Ei! Bloom vai saber que estou aqui, tenho que ir. Eu tinha grandes esperanças na Bloom quando me inscrevi. Eu caí no velho papo de vendas. Eu sabia que faríamos algo revolucionário, mas isso estava quebrado desde o início. Agora é tarde demais e o CTOS é grande demais. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Dantas. Estou aqui com mais um vídeo. Dessa vez vocês estão me acompanhando aqui na DLC Bad Blood, que é a DLC do Hot Dog, né? Então vamos seguir por aqui, vamos ver, né? Se realmente vale a pena, né? A missão aqui, pelo que eu tô vendo, é fugir, né? Deixa eu ver aqui pra onde é. Ah, já entendi já. Deixa eu ver isso aqui logo. Consigo prender alguns desses idiotas em seus escritórios.
à energia dos elevadores. Talvez quisessem me prender em um. Tem alguma convenção de segurança na cidade? Nunca vi tantos guardas. O que está rolando? Eles vão te querer. É isso que fala, né? Só vi meu pai trabalhar com você. Disse que ele era grosseiro. Mas depois que você conhece, ele é só um pouquinho. É, bem, seu pai provavelmente nunca viu um dos hobbies do cara. Demais aqui, vai. Que seja. Droga, tem alguma convenção de segurança na cidade? Nunca vi tantos guardas. O que está rolando? Raymond Kenney. Aqui? É isso que estão alegando. Sabe, meu pai trabalhava com esse cara. Aquela coisa se mexeu sozinha? Thank you.
5 pratas pelo autógrafo, seu babaca. Certo. Estou seguro aqui por enquanto. Mas vou ter que achar uma vulnerabilidade para ontem. Escreveu isso. Hora de vazar. Ah, merda. Tudo isso só por minha causa? Essa altura vai ficar. Tibor,
plano de fuga. Eu joguei uma trilha falsa no sistema da Bloom. Pelas próximas 2 semanas, eles vão me ver aparecer em Wichita, Amarillo, Tucson. Vou sumir do mapa deles em algum lugar do México. Enquanto você segue na outra direção. Tem um cruzeiro de ida saindo de Miami. Se as coisas se acalmarem, eu dou um jeito de falar com você. Mas... E se cuida, T-Bone. Fique fora de encrenca desta vez. Eu pretendo. Adiós, amigo. Adiós. É nessa DLC aqui que eu tô vendo. Tem isso aqui que é varredura de ruas, né? Que é novo, né? Esse aplicativo online aqui, deixa eu ver. Pelo que eu tô vendo é a mesma coisa, né? Só que tem essa varredura de ruas aqui que é diferente. É alguma coisa nova. Depois eu vou ver o que é. Então vou pegar esse carro aqui, né? Vou ver o que tem que fazer ali. Querida, cheguei. Primeira regra de sobrevivência. Sempre pela porta dos fundos. Ou era. Nunca fazer uma cópia da chave. Você não é bonito, não é cômodo e certamente não é um lar, mas esteve comigo quando eu precisei, amor. Preciso acordar meus cães de guarda. Oi, eu sou um alce falante fabricado em um barracão num país de terceiro mundo por crianças desnutridas. Não sou engraçado pra caralho? Queimar estes discos rígidos pela manhã. Nunca usei. Acho que é melhor ser um paranoico frustrado do que um paranoico morto.
Ótima noite na Toca do Coelho. Eu devia dormir um pouco. Te atender. Não. Vai se fuder, sai fora. Beleza. Beleza. Faz 10 anos, Brewer. Caralho. Ray. É melhor que isso seja bom. Ray, mande a polícia. Não, espera. Não mande a polícia. Eles podem estar nisso. Pode me encontrar? Acalme-se. Esse é mais um dos seus episódios? Meus episódios? Ray, eles vão me matar. Você tá me entendendo? Eles quem? Eu não sei. Eles me acertaram com alguma coisa. Eu devo ter desmaiado. Eu acho que eu tô no porta-malas. Com certeza é um porta-malas, Ray. Pode me rastrear? Não muito bem. Seu sinal de GPS está sendo cortado. Ah, claro. Ah, estão bloqueando. Ah, isso é mal. Foi mal consertado. Porra. Beleza, estou a caminho. Parece que Brewer está em perigo de verdade. Mas se eu vou sair de Chicago, tem que ser agora. Porra. Não posso deixá-lo. Ray, a minha bateria tá acabando. Você tem que se apressar. Calma, porra! Vê se acha o trinco que abre o porta-malas. Se for um carro mais novo, ele tem um. Não, nada. Certo. Sabemos que você tá num carro velho. É um começo. Carro velho? Não é um começo. Talvez tenham tirado o trinco do porta-malas. Tem alguma ferramenta aí com você? Procura por um compartimento. Deve ter um macaco nele. É, tem um macaco. Você acha que eu posso abrir a porta com isso? Essa é a ideia, mas não queremos que eles escutem ela abrir. Então quero que você bata muito quando isso acontecer. Grite também. Certo. Aí vai. Ei, me tirem daqui! Socorro! Socorro! Abriu. Funcionou. Abra um pouco a porta. Me diga o que vê. Eu vejo trabalhadores de construção na estrada. Aqui é Chicago, pode ser qualquer lugar. Oh, cones de tráfego. Eu vejo um monte de cones. Cone? Cone? Merda de cones. Prédios, Brewer. Negócios. O que mais você vê? Oh, aquilo. Não, não sei o que é aquilo. Vamos lá, cara. Tem um prédio de apartamentos meio demolido. Parecem condomínios de moradia popular. Parece que você está nos wards. Bom, Brewer, o que mais? Só um monte de prédios, Ray. Eles dizem alguma coisa? Não consigo ver! Espera, mais cones! Ray, o meu celular tá quase morto. Anda! Eu te vi. Certo, preciso que deixe esse porta-malas fechado. E aguente firme. Opa, peraí. Aguentar firme, por quê? Sua viagem vai ficar turbulenta. Ray, não! Thank you.
preto. Brewer, você tá bem aí? Me deixa sair! Aguenta firme! Ray! Estou mais aqui. Agentes! Preciso de ajuda! Merda! Esses caras não sabem quando parar. Aguenta, Brewer! Joga ele pra fora da pista! Me tira daqui! Me tira daqui! Atropele ele, vai! Agentes? Eu? Isso é culpa sua. Ainda tô fugindo da sua bagunça. É tudo que faço desde que você e a Rose decidiram abrir a boca pra Bloom. Eu tive uma boa vida, Ray. Você me enganou mesmo. Tínhamos que andar pisando em ovos porque você era muito insano. Bem, agora a Rose tá morta. E o seu pequeno ataque de raiva em 2003. Quantas pessoas morreram?
E eu que sou o insano. Ah. Ora, seu merdinha. Me desculpa, eu não queria. Quer saber? Obrigado pelo resgate. Mas eu tenho que ir. 11. 11 pessoas morreram. Lindsay Garcia. Jeremy Connors. Quer mais? Posso dizer a lista toda pra você. Se você fugir, Bloom irá te encontrar. Eu sei porque fui eu que escrevi o maldito código que os ajuda a fazer isso. Agora, eu posso te ajudar. Mas preciso acertar Bloom de novo. Descobrir o que eles sabem. Pode ficar onde eu moro. Só não toque em nada. Não mexa no meu sistema. E não faça nenhum barulho. Tá bem. Eu vou tentar me controlar. E o mais importante, não toque na minha cerveja. Eu não bebo. É claro que não bebe. Merda. Não planejava ficar por aqui. Preciso fazer uma ligação. Detetive Billings falando. Sheila. Homem misterioso, é você? Eu achei que estivesse morto. Sentiu saudade? Não, eu adoro a pilha de relatórios de crimes da minha mesa. Por favor, me diga que é por isso que ligou. Aham. Estou com pouca grana. E suprimentos. Bem, há muito a fazer. Cada membro de gangue, capanga e guerrilheiro estão brigando por um pedaço do bolo. Agora que Lucky Queen e Irak estão mortos. E eu ficando sem pessoas confiáveis no departamento. É só me colocar na direção certa. Eu faço o trabalho sujo. Por um preço? Dinheiro dos contribuintes mantendo os valentões longe das ruas. Não é lindo quando o sistema funciona, minha cara? Você é mau. Espera aí, vou te mandar o que eu tenho. Deixa eu ver meu mapa. Marquei um dos grupos pra você. O Chicago Soft Club, que agora é liderado pelo filhinho do Queen. Beleza. Alguns desses serão alvos de oportunidade única e outros servirão para mandar uma mensagem. Pegue-os uma vez por dia, para que saibam que estamos de olho. E lembre-se, se você for pego... Eu nunca te vi. Ótimo. Liga para mim antes de entrar. Então é isso aí, galera. Essa é a primeira missão aqui da DLC, que eu acabei de concluir aqui. Então vou encerrar o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de avaliar o vídeo, deixando seu joinha aí. Se possível, comente também o que achou. E se caso não tenha se inscrevido, se inscreva no canal aí, galera. Um grande abraço a todos. E até o próximo vídeo aí, galera. Valeu, fui!